maior parque aquático do Brasil será inaugurado nesta quinta-feira no interior de São Paulo. Olha, a cidade de Andradina, no interior paulista, irá ganhar nesta semana o maior parque aquático do país, com cerca de 371 metros quadrados de área total. O Termas Aqualinda será também o primeiro centro de diversões de águas termais, 100% acessível a autistas, e um dos maiores da América Latina. Alô, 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 mamãe, né? Principalmente as mães aí, que tem interesse, principalmente, nessa questão de entretenimento, que possa atender as pessoas com deficiência, especialmente os autistas. Então aqui uma informação importante, né? De repente não está em todos os órgãos de comunicação, está aqui no Estação Imprensa. A partir de hoje, um novo espaço para você, para a gente debater também assuntos pertinentes, não apenas em São Paulo, no Brasil e no mundo. Olha, com inauguração marcada para esta quinta-feira, depois de amanhã, dia 30, o parque será dividido em quatro áreas de diversão. Terá atrações radicais e capacidade para receber até 15 mil pessoas por dia. O texto conta ainda com informações do portal Catraca Livre. Olha, para ser 100% acessível a autistas, o complexo vai disponibilizar o Kihon, espaço silencioso com luzes reguláveis e uma área com assentos confortáveis para os visitantes. Que bacana, hein? Que necessitarem, é claro, de apoio em momentos de crises sensoriais. Então, acessível aí aos autistas. Muito legal. Atrações familiares, olha, Rio Lento. As corredeiras que simulam um rio estão entre as maiores do tipo do Brasil. O percurso tem extensão de 1 quilômetro. O ponto alto é a passagem pelo interior do vulcão. E a Praia do Vulcão, já que a gente está falando do vulcão, esta praia artificial contará com ondas artificiais, com início repentino e com diferentes alturas e intensidades em uma piscina gigante. Quer dizer, na verdade aqui, parece que você está realmente no vulcão, né? Que bacana, isso é importante. A gente precisa de lazer também, a vida não é só trabalhar. E principalmente os pais, a gente fala as mães, porque as mães são elas que normalmente, quase 100%, estão com os filhos, né? Por uma coisa natural, mas os pais, de modo geral, a gente passa aqui também essa informação, né? Porque tem o pai solo também, assim como tem a mãe solo, não é? Água Kids. Este espaço é dedicado à criançada que tem, que ama uma brincadeira na água. Aqui elas contarão com um playground interativo, cheio de cores, com escorregadores abertos e fechados, rodas de água, baldes e jatos. Muito legal. Isso aqui é apenas algumas informações, tá bom, gente? Aqua Baby. Sem esquecer das crianças pequenas, o parque tem escorregadores e os jatos d'água que proporcionam aí diferentes sensações para os menores. Também tem as atrações aqui moderadas. Canoa, corredeira e esfera. Essa atração tem como grande diferencial o impulso forte da água, com percurso sinuoso e trechos de aceleração. Três toboáguas com descida com boia para duas pessoas farão os visitantes sentirem fortes emoções. Então se prepare aí, depois de amanhã, dia 30, aí esse parque em Andradina, interior de São Paulo. Muito bom. Bom, é um pouquinho longe, né? 627 quilômetros aqui da capital paulista, na divisa com Mato Grosso do Sul. Questão de um mês atrás a gente passou por ali, mas eu não sabia que seria essa lindeza aqui. Que bacana, hein? Muito bom. O que esqueceram foi aquele de colocar o acesso, né? Mas depois, daqui a pouquinho a gente coloca aqui o endereço direitinho. Uma falha, né?